Não faço. Atenção, Giovanna. Você precisa reforçar o cuidado com seu pé conforme já foi orientada. Ué. Mais repouso e ao se movimentar, sempre usando as duas muletas. Evitar ao máximo apoio sobre o pé machucado. Peso do corpo sempre nas muletas. Mais cuidado com sua participação no programa pode acabar. Bom, tá acabando, pode só três semanas. Vai passar, vai passar. Passando isso. Bate lá no confessionário, converse com ele direito pra você entender melhor. Tira todas as dúvidas que você tem. Gente, eu não tenho dúvida, meu pé tá quebrado. E é isso aí, ele precisa colar uma hora. Mas só pra você entender, fala que você gostaria de saber do resultado, como que tá. Pra te falar se você tem que ficar com ele pra cima, quantas vezes você tem que pôr gelo se tiver.